10 segundos, todo mundo lá embaixo. Foram me chamar, estou aqui, o que é que há? Foram me chamar, estou aqui. Quê? Hit me, hit me, hit me, hit me. Foram me chamar, estou aqui. Quê? Abusada, mente. Abusada, mente. Mas só que a profissão das minas é... Nesse momento, tá caindo por um. E a partir desse momento, tá caindo por um. Poderia ter sido meio melhor.